E aí, pessoalzinho do Facebook, então, como é que vai na page Dark Souls 2 Escolares de Forsyth? Vamos mostrar essa build interessante, level 98, que tem a principal característica, o Flynn's Ring, que dá 50 adicional de dano físico. Ou seja, 50 pontos do Flynn's Ring, mais 50 pontos do Anel de Lamentos mais 2. Então, com essa build assim, que é a Prisessan. Vamos então testar ela no primeiro altar que a gente encontrar pela frente. Passinho pra trás, pegar a rapieira, ataque pesado, trade, pô, hit kill. Interessante. E então, nessa invasão aqui, vou tirar o capacete porque estava me atrapalhando. Vou dar uma roladinha, vamos tentar matar o mestre do mundo, já que tinha esses dois fantasmas aí. Não, tinha um fantasma esses dois caras aí. Daí eu tava numa sinuca de bico, então eu pensei, ah, vamos focar no primeiro que vem na minha frente, vendo que não, ataque pesado, não consegui. Esse carinha já tava bem trigred da vida, tava putaço. Ó, dá pra ver com sangue no olho dele. Também tava ruim pra caralho, tentou pescar, backstab, não tava funcionando. Puxei a daga, pensei, vamos apelar, né? De repente lá, finalizar com a rapieira então. E pô! Quase foi toda minha estamina, quase que eu perdi quase deu guard break. Daí finaliza lindamente com a toda poderosa rapieira de gelo, né? Pô! Essa dança feia tá complicada. Dando trade, agora pensei, vou na maldade, pô, levei um perto do Brocken. Tá bom então. É assim? eu me lembro de você. Você me deu parry agora há pouco. Tá bom então. Esse cara tá muito fodido na minha mão. Jogou combustão, vai que quem levou mais dano. Vai lá, vem, vem. Tô com a daguinha aqui, ó. Por que não dá parry agora? Vai lá, duvidei da parry. Parece que o jogo virou. Faleceu. Vamos ver quem vai ter a audácia de me summonar então. Enquanto isso, fica aí a estatística do personagem por um segundo na tela. Tá, vamos ver então quem é que foi o audaz. Papapá. O meu próprio alter ego me summonou. Caralho, maluco, tem mesmo nome aqui, ó. Seria uma pena se fosse combinado. Isso aí é o meu parceiro. A gente fez esse esquema principalmente pra quando um dos dois ser invadido, o invasor não saber que é um host. Nós estamos usando a mesma build. O ataque é um anelzinho dos vivos. Não, pá, errei. Cara, eu conheço esse cara que acabou de invadir. Não, não, de ser invocado. Não sei da onde. Estupro vai rolar solto. Opa, errei. Acertei o meu amigo sem querer. Tadinho. Vamos ver como é que faz o desfecho dessa luta então. Quebrei a rapieira, mas valeu a pena. Faleci. Então, galerinha, fica aí a dica da build. Gostou, gostou, não gostou, azar. Tá aí mais uma informação útil ou inútil para quem achar interessante. Valeu, falou, até mais.